Lucas 3 e 3. Não vos digo, antes, se vos não arrependerdes, todos de igual modo perecereis. Comentário Lucas 13 e 3. A motivação para se arrepender de desagradar a Deus em nossas atitudes é a certeza que vamos passar da vida de sofrimento para a vida de bênçãos e milagres. Amém.